Daí você abre o zap, tem notícia lá, corte orçamento. Aí você vê lá o Trump tá falando com alguém no corte de orçamento. Enquanto isso, o BB Black, como eu gosto de dizer, pegando fogo, né? Mas tem um link aí legal entre o BB Black e os cortes. Porque se aqui em São Paulo tá rolando corte, com certeza também vai chegar em você. E a minha missão aqui é escurecer o meu raciocínio. Não sei se vocês sabem, mas muitas das formas de viver de arte, de cultura, né, nesse nosso país, vem de lá de cima, o dinheiro lá do, tá ok, federal, né? E ele vai pingando, pingando, pingando até chegar nos municípios, até chegar, por exemplo, nos rodeios, nas festividades, nas quermesses. Mas isso é no mundo pré-pandêmico. Mas tem um lance que é o seguinte, para ter esse rolê pingando aí nos estados, nos municípios, né, e as pessoas conseguirem fazer, sei lá, projeto, show, evento, edital, porque acredite, esse dinheiro gira muita coisa, feira de artesanato, tem sempre um bando de doido, né, que fica lá indo lá nas câmaras, gente, é um rolê chato, vou falar pra vocês, tá ligado? É legal, mas é chato. Aí você vai lá e fala, ô... Quanto que tá sendo esses gastos? Pra onde que tá indo essa porcentagem aí? Porque 1% às vezes de corte significa bilhões, milhões. Significa uma bela grana. E aí a missão, né, desses doidos, né, é ir lá e tentar minimamente conseguir aí um diálogo, né, pra abertura de dinheiro pra pessoas que talvez precisem mais. Por exemplo, as pessoas que estão aí com alguma doença, né, que nasceu com ela, ou a galerinha aí que, pô, pegaram o dinheiro da merenda, vamos lá brigar, né? Ou até, bom, enfim, o auxílio emergencial agora, né, foi feito assim, certo? Mobilização e um lance, tem uma palavrinha, militância, gente. São militantes, né? Esses seres, essas pessoas, né? Que estão lá indo basicamente lutar por direitos e coisas que é direito de todos, todo mundo deveria ter acesso, né? Sim, lembra um pouco esse termo guerra militar, porque é uma guerra contra o sistema, né? É uma guerra contra o sistema e o bagulho virou um xingamento. Só que a verdade é que eu concordo e discordo, porque tem gente que é chata. E assim, gente, devido também a muitas. A luta não é fácil, às vezes a pessoa ela não tem, não nasceu com uma condição X e ela vai lá, pum, quando vê tá dentro de uma assembleia, de um rolê aí discutindo coisas pesadíssimas. Eu confesso que a galera é muito chata, arrogante às vezes, certo? Eu faço parte desse rolê, sei falar também de forma rebuscada, refinada, caso seja necessário, conveniente, não é mesmo? Mas esse não é o meu maior objetivo. O meu maior objetivo é comunicar. E aí é uma coisa que eu quero trazer, principalmente para a militância, porque o bagulho virou um xingamento. Há de se ponderar, há de se ponderar. Pondera, porque como que nós, militantes, vamos conseguir atingir, agregar, chegar e ajudar, somar mesmo na realidade das pessoas que realmente mais precisam e que às vezes não têm as falas, os argumentos, se nós mesmos não conseguimos nos comunicar com essas pessoas. Então eu venho aqui dar uma escurecida, né, e propor aqui um raciocínio, certo? Um desafio. Porque nesse momento, lembra que eu falei que ia ter um corte gigante, ou está tendo, ou talvez não tenha na cultura, em várias pastas e que vai chegar até você? Então só me resta propor um exercício, um desafio ao setor como um todo, certo? Para você que entende suas linguagens, está na militância e para você que tá do outro lado, que tá querendo entender, somar, porque lembra lá que eu falei que os cortes iam chegar até você. E eles vão chegar porque nesse momento aqui em São Paulo tá tendo uma consulta pública de como devem ser os gastos no setor cultural, né? De um edital grandão, estamos falando de 100 milhões, tipo esse rolê assim. E eu queria que você reparasse na linguagem que eu quero que você me diga. É uma linguagem pública, acessível? Dá para entender o que eles estão querendo de nós? Dá uma olhada.
É uma linguagem bem excludente, né? Não é nada pública, nada para todos, né? Então é isso, eu acho que cabe a nós, militantos, militantas, né? Fazer duas coisas, que é dar uma refrescada, rejuvenescida na nossa comunicação para poder atingir o máximo de pessoas, né? E ao mesmo tempo mostrar que militância não é apontar dedo na cara, que não é defender vagabundo, né? Mas que sim, seria traduzir para as pessoas que pensam diferente de nós, ou votaram diferente da gente, ou curtem música, estilos que alguns e algumas acham uma bosta, né? Eu acho que é essa a nossa missão, não é verdade? É traduzir aquilo que nós representamos, queremos pelo menos representar, que é a igualdade, a partir da comunicação, inclusive. Eu, por exemplo, não sou ninguém pra falar, mas tô usando o Big Brother pra abordar algumas coisas que saem e muito de um programa alienador. Agora, será que a militância, será que geral tem como, assim, quebrar um galho, dar uma parada com as lacrações, com as problematizações sem fim, pra só agregar? Eu sou a Thalita Cabral, esse é o meu canal. Música, cultura, entretenimento e um pouquinho de política. Se inscreve, curte, deixa um like, um comentário que ajuda demais e ativa as notificações. Au revoir!